Muito boa tarde. Presumo que possamos dar início a esta conferência. Excelentíssimo Sr. Bastonário da Ordem dos Solicitadores dos Agentes de Execução, Maître Françoise Andrieux, Excelentíssimo Sr. Subdiretor-Geral da Direção-Geral da Política de Justiça, Dr. Renato Gonçalves, em representação do Excelentíssimo Sr. Diretor-Geral, Excelentíssimo Sr. Dr. Mota Gomes, em representação da Excelentíssima Sra. Presidente da Comissão para o Acompanhamento dos Auxiliares de Justiça, Excelentíssima Sra. Chefe de Divisão do Centro de Formação da Direção-Geral da Administração da Justiça, Dra. Ana Mata, Excelentíssimo Sr. Presidente do Conselho Superior da OSAI, Excelentíssimo Sr. Presidente do Colégio Profissional dos Solicitadores, Excelentíssima Sra. Professora Dra. Irene Portela, Excelentíssima Sra. Dra. Sílvia Sousa, em representação do Excelentíssimo Sr. Presidente da Associação Nacional dos Proprietários, demais dirigentes da OSAI aqui presentes, estimados colegas, minhas senhoras e meus senhores, sejam muito bem-vindos. Apesar de poder consubstanciar um lugar comum, não deixo de vos transmitir que é efetivamente com subida honra que vos dirijo estas breves e singelas palavras, marcando o início de um ciclo de conferências do Instituto de Formação Boto Machado, emblematicamente designadas por Conversas da Justiça, a expressão propositadamente de sentido amplo, de modo a permitir um natural acolhimento de temáticas de marcado interesse dos associados da OSAI, de todos quantos fizessem atividade direta e indiretamente com ela relacionada, mas fundamentalmente com interesse para os cidadãos, aliado escopo principal desta nossa ordem profissional. A iniciativa da criação do Instituto de Formação Boto Machado, por parte do Conselho Geral da OSAI, dando nova designação ao MT, então Departamento de Formação, foi acompanhada de uma vincada preocupação e desejo, qual seja a de dele fazer parte integrante um conselho científico, composto por personalidades de enorme relevo no mundo académico e na área da justiça, que pudessem, a par da análise e emissão de parecer sobre os planos de formação do Instituto de Formação de Boto Machado, seja ela de índole inicial ou contínua, patrocinar e organizar conferências como esta que hoje vos apresento, com o propósito de partilhar conhecimentos e proporcionar a reflexão de todos sobre temas da justiça. As conferências serão, pois, patrocinadas e organizadas por cada um dos ilustres membros que integram o Conselho Científico do Instituto de Formação Boto Machado, os quais, para além de mim, e aqui retiramos a parte do prestigiado, naturalmente são os demais e não eu, ou o Sr. Bastonário, que pelo seu currículo e pela sua notoriedade dispensam qualquer tipo de apresentação. E são eles, o magnífico reitor Pedro Barbas Homem, reitor da Universidade Europeia, o Sr. Juiz Conselheiro Carlos Cadilha, Maître Françoise Andrieux, o professor Dr. Eduardo Vera Cruz, a professora Dra. Mariana França Gouveia, a professora Dra. Susana Antas Videira e a professora Dra. Mónica Jardim. É, pois, para nós uma grande honra poder contar com os valiosos contributos e uma colaboração ativa de tão renomadas personalidades no projeto formativo da Ordem, que se pretende que seja de excelência para os seus associados e, ao mesmo tempo, que constitua uma referência para a comunidade jurídica em geral. Coube à Maître Françoise Andrieux o patrocínio desta primeira conferência internacional subordinada ao tema A Constatação como Meio de Prova. No final desta conferência, certamente se compreenderá o mérito e a oportunidade de ter sido nesta casa refletida e discutida tão relevante questão, aparentemente apenas ligada a questões de natureza probatória. No seu país de origem, França, a constatação de facto enquanto meio de prova é realidade estabilizada e de indelével marca na harmonia, paz social e como meio profilático, por direto e indiretamente poder ser dissuasor do recurso a juízo. O constat não é uma figura acolhida pelo nosso ordenamento jurídico, ao contrário do que acontece em vários países da União Europeia, como a França, mas que sob o impulso da Ordem dos Solicitadores e Agentes de Execução tem estado a fazer o seu caminho paulatinamente. No entanto, e neste contexto, e sem querer alongar no tema, até porque teremos vários oradores a discorrer sobre o mesmo, não posso aqui deixar de referir que a OSAI desenvolveu, por sua iniciativa, como é e tem vindo a ser seu apanágio, um instrumento padronizado de recolha de factos desprovido de qualquer análise de crítica, designado por auto de constatação, que tem por objetivo proporcionar aos cidadãos e às empresas uma certificação de factos, com recurso às novas tecnologias de imagem e vídeo, circunscritos no tempo e no lugar, cuja certeza e segurança resultam, para além da formação específica ministrada, do registro em plataforma informática igualmente desenvolvida pela OSAI, tornando-o inviolável e inalterável. Permitam-me ainda acrescentar que no atual estatuto da OSAI se mostra prevista norma que permita a desnecessidade do pedido de dispensa de sigilo profissional sempre que em causa esteja a elaboração de um auto de constatação. Este novo instrumento, pelas suas características, constitui um meio privilegiado, entre muitos outros, também de prova em juízo e de enorme utilidade para quem tem de apreciar a causa e que muitas vezes apenas conta com a intervenção de testemunhas. O programa desta tarde convida-nos assim a uma reflexão mais aturada sobre o tema.
No primeiro painel, subordinado à constatação do facto enquanto meio probatório e com a moderação do colega Rui Miguel Simão, que é secretário do Conselho-Geral da OSAE, teremos o prazer de ouvir Jos Uitenhage, UCA de Justiça na Holanda e membro da direção da União Internacional dos UCA de Justiça, Luís Ortega Alcubierre, que é procurador em Espanha e também membro do Comitê Executivo do Conselho-Geral dos Procuradores de Espanha e também da direção da União Internacional da UCA de Justiça, e Edgar Valles, ilustre advogado desta praça. Após uma pausa para café, será tempo para analisar as possibilidades práticas para a constatação em Portugal, através dos contributos de João Paulo Raposo, juiz de direito e chefe do gabinete do Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, e o colega Armando A. Oliveira, que é vice-presidente do Conselho-Geral da OSAE, e ainda François Andrieux, docente universitária e ex-presidente da União Internacional da UCA de Justiça. A moderação deste painel estará a cargo de Susana Antas Videira, professora associada na Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, consultora da OSAE e membro do Conselho Científico do Instituto de Formação de Bote Machado. No encerramento desta cerimónia, teremos a honra de contar com a presença da excelentíssima Sra. Secretária de Estado da Justiça, Anabela Pedroso, juntamente com a maître François Andrieux e o Sr. Bastonário da OSAE, José Carlos Rezende. Com a autorização do Sr. Bastonário, declaro aberta a conferência de hoje, dando de imediato a palavra à maître François Andrieux, patrocinadora desta conferência. Muito obrigado.